você remover a cabeça de uma cobra venenosa de seu corpo, é impossível que ela ainda o morda. Certo? Errado! A cabeça decapitada de uma cobra ainda pode se agarrar a você com suas presas afiadas e liberar todo o seu veneno letal em sua corrente sanguínea. Eu sei o que você está pensando. Como isso é fisicamente possível? E por que a cobra atacaria depois de morta? Bem, foi isso que Jeremy Sutcliffe pensou quando isso aconteceu com ele no ano de sua morte. Jeremy estava limpando seu quintal quando ouviu sua esposa, Jennifer, gritando do outro lado da propriedade. Ao correr para ajudá-la, ele percebeu a gravidade da situação. Ele ouviu o chocalho arrepiante de uma cascavel. O réptil havia encurralado sua esposa contra a parede da casa e não a deixava escapar. Jeremy pegou uma pá na tentativa de retirar a cobra mortal, mas era impossível. A criatura estava ficando cada vez mais agitada e agressiva. Jeremy só tinha uma opção para salvar a sua mulher. Ele levantou uma pá e cortou a cabeça da cobra. Jennifer entrou em casa para se acalmar. Seu coração estava batendo forte enquanto Jeremy continuava a limpeza do lado de fora. As coisas pareciam ter se acalmado, mas o pesadelo estava longe de terminar. Alguns minutos depois, Jeremy decidiu que era hora de se livrar do corpo da cobra. Com cuidado, ele pegou uma vara perto da cabeça da cobra para removê-la sem tocá-la. Mas a cabeça da cobra fez um movimento repentino e cravou as presas profundamente em sua mão, perfurando seus ossos. Suas mandíbulas se agarraram com força à sua carne, recusando-se a soltá-la. Jeremy podia sentir o veneno percorrendo seu corpo, causando uma dor excruciante. Ele tentou se livrar da cobra, mas a luta só fez com que o veneno corresse mais rápido em suas veias, reduzindo suas chances de sobrevivência, que já eram pequenas. Como a cabeça da cobra atacou com tanta velocidade e precisão? Por que um réptil moribundo pode ser mais perigoso do que um vivo? E o que permitiu que a esposa de Jeremy salvasse sua vida? Vamos começar explicando como uma cobra sem cabeça ainda pode ser uma verdadeira dor de cabeça, ou de mão, no caso de Jeremy. Devido ao metabolismo lento dos répteis e à necessidade reduzida de oxigênio em seus cérebros, em comparação com os mamíferos, seus órgãos podem permanecer funcionais por muito tempo depois de serem separados do coração, permitindo que façam esforços desesperados para permanecerem vivas e se defenderem. Após a aprovação de Jeremy, os especialistas ofereceram várias explicações para a reação da cobra. Alguns argumentaram que a cobra não sabia que havia perdido seu corpo e que a dor extrema da decapitação a levou a um estado violento, obrigando-a a se defender vigorosamente. No ano da cobra, um chefe na China estava preparando uma sopa que exigia que ele decapitasse uma cobra cuspideira. 20 minutos depois de remover a cabeça, ele foi descartá-la, mas em um instante a cabeça o mordeu. O chefe foi vencido pela mordida antes de receber o antídoto. Voltando à história de Jeremy, quando as presas perfuraram sua carne, elas injetaram uma quantidade substancial de veneno e causaram uma dor extrema. A sensação era de ter suas mãos esmagadas por um peso enorme. Talvez devido à perda de controle do corpo da cobra, ela se recusou a soltar a garra e continuou a prender a mão dele. Jeremy reuniu todas as suas forças e conseguiu soltar uma presa, mas, infelizmente, as mandíbulas da cobra se mostraram mais fortes e a presa perfurou outra parte de sua mão, injetando mais veneno. Jennifer ouviu seus gritos de agonia e correu para encontrar a cabeça da cobra ainda presa à mão de Jeremy. Como enfermeira treinada, ela entendeu que a vida de seu marido estava por um fio. Ela o colocou no carro e ligou para a polícia para saber qual hospital próximo tinha o antiveneno necessário para salvá-lo. Infelizmente, o mais próximo ficava a mais de uma hora de distância. Ela sabia que ele precisava do antídoto dentro de 30 minutos após a mordida. Pois seus rins estavam completamente falidos. Eles não sabiam se ou quando voltariam. Por fim, Jeremy foi transportado de avião para um hospital e recebeu o antídoto. Uma pessoa normal que é mordida recebe de 2 a 4 doses de antídoto. Ele teve de tomar 26 doses.
Ele sobreviveu. Mas não antes de ele aprender uma dolorosa lição sobre cobras zumbis. Acabei perdendo os dois dedos. O diagnóstico agora é que tenho megacólon devido à lesão do nervo do estômago. Jeremy diz que os médicos ainda não sabem como ele sobreviveu a esse acidente estranho, mas ele diz que está feliz por ter sobrevivido. Uma cobra morrendo provavelmente atacará por causa da dor extrema que está sentindo e para fazer um último esforço para sobreviver. Agora, identificar os primeiros sinais de um ataque de uma cobra viva pode ser mais complicado. Se você ver uma enrolada dessa forma, pode ser tarde demais. Mas não se preocupe, mostraremos a você como evitar um ataque aqui em Como Sobreviver.